Arranca hoje mais uma fase do plano de desconfinamento. Abrem esta segunda-feira as escolas dos segundo e terceiro ciclos, as esplanadas, museus e ginásios. É mais um passo rumo à normalidade. A partir desta segunda-feira, perto de 500 mil de alunos deixam o ensino à distância e voltam às escolas dos segundo e terceiro ciclos do ensino básico. Ao todo, são agora 67 dias até ao final do ano letivo, marcado por interrupções e que este ano termina apenas em julho para compensar as 2 semanas de pausa entre final de janeiro e início de fevereiro. Ao mesmo tempo, abrem os centros de atividades de tempos livres dirigidos a estes estudantes. A par das escolas, também a restauração começa a receber clientes de forma presencial. Cafés, pastelarias e restaurantes com esplanadas podem abrir estes espaços ao ar livre, mas apenas com 4 pessoas por mesa. Quanto ao comércio, pode começar a abrir portas, mas só aqueles que tenham abertura para a rua e que tenham menos de 200 metros quadrados. Os clientes passam a poder entrar nas lojas, pondo assim fim ao comércio ao postigo. Também os ginásios podem começar a receber praticantes de exercício físico depois de mais de 2 meses de portas fechadas. Mas para já, sem aulas de grupo. No setor cultural, voltam a abrir portas os museus, monumentos, palácios e sítios arqueológicos. A decisão de prosseguir com o plano de desconfinamento foi tomada na passada quinta-feira em Conselho de Ministros, apesar de o índice de transmissibilidade se encontrar em 0,97, ou seja, muito próximo do limite fixado pelo Governo para travar a abertura de mais setores da sociedade. Ainda assim, há cerca de 2 dezenas de municípios que se encontram acima desse valor e com mais de 120 novas infecções por 100 mil habitantes em 14 dias. Para já, a ideia não é parar o processo de desconfinamento, mas alertar para o risco que existe nestes concelhos.